E a bola está rolando para o último jogo do torneio da Flórida. Você está curtindo ao vivo, direto de Orlando. Candelo tirando lá de trás, mas tirando mal. Deu de graça a bola. Olha o Boselli finalizando a bola desviada na zaga. Sim, ele vem para a cobrança. Ele tenta a bola lá na segunda trave. O desvio, a bola passa na frente do gol, vai embora. Não fica claro se o Bandeira tinha pego. Então, Lucas Piton vai passar. Luan vai chegando livre ali pelo meio. Vem cruzamento na grande área. Vai passar. Faz no toque. Ramiro! Gol! Do Corinthians! Ramiro na marca dos 7 minutos. Abre o placar. No Janderson pediu de volta o Piton, vai para a ponta esquerda, ele bateu cruzado, foi travado, ela sobrou no Boselli, que fura ali na grande área. Boselli, na verdade, tentou recuperar uma bola ali, estava inclusive em posição de impedimento. São ali, tocou para trás, a chegada do Luan, ele vai para dentro da marcação, boa bola para o Janderson, ganhou, invadiu, vem a batida, a bola vai para fora. E o Boselli fica desesperado, né? Porque o Boselli estava entrando livre ali pelo lado esquerdo, né? Acompanhando a jogada. Mas foi uma boa chegada. A bola para o Ramiro. Fagner passou aqui na ponta. A bola apertada, ele chegou dividindo. E o árbitro está dando o quê? Está dando pênalti. Marca pênalti para o Corinthians. O árbitro na chegada do zagueiro, na dividida ali com o Fagner. Pênalti marcado ali pelo Matthew Miskanon. Pênalti para o Corinthians. Primeiro tempo, ele parte para a bola. Pé direito, a batida. Pegou! Vai arrancando o Boselli lá na ponta esquerda. Boa bola para ele. Bateu direto na trave! Explode no travessão. A bola colocada ali pelo Boselli. Corinthians pressiona e o árbitro entende que é falta ali do Ramiro. Bola vai aqui para o lado esquerdo. Candelo vem a bola cruzada. A segunda trave, o desvio. Atlético Nacional, Palmeiras será campeão com empate. Olha o Cantillo, arriscou de longe, espalma quadrado! Defesaça do goleiro, pegando a bomba do colombiano, né? Cantillo soltou a pancada da intermediária, uma defesa. Luan rolou lá para o lado direito no Ramiro, ele devolve, Wagner Love a batida, pegou o goleiro, voltou para fora! Inacreditável. Vem cruzamento na área, Duque na disputa, olha a sobra, entrada da grande área, vem a batida, pra fora, pra fora. O Bandeirinha dá tiro de meta, os colombianos ficam, vai tentar pra chegar pro cruzamento, Arango, a bola vem alta na grande área, o desvio na trave. Toque de cabeça do Gomes, a bola explodiu no travessão. Aí uma lá na direita, boa bola pro Gil, ele faz o cruzamento, chegou Pedro Henrique, não alcançou, olha, sobra pra fora! Richard finalizando ali da entrada da grande área, mas acabou passando à esquerda, tudo trocado, né? O Gil faz o passe de novo no Janderson, boa bola na frente, chegou o Sidney Clay, pra fora, pra fora! Agora o lançamento bom nas costas do Munhoz, a penetração do Janderson, passe preciso e o Sidney Clay, o alvo, perde a chance. Desta vez foram quatro alterações. E olha a chegada do Corinthians, Love, a batida para fora, para fora. O Corinthians vai desperdiçando uma chance atrás da outra. De novo Wagner Love. Num toque de cabeça errado ali do zagueiro, repare o Córdoba, toca para trás, sobrou o Matheus Vital, tocou aqui na esquerda, Madison, perna direita, vem a batida, a bola sai raspando a trave, vai para fora, Corinthians vai ter escanteio, procurando a jogada por dentro, boa bola na área para o Duque, saiu o Walter, Duque tocou para trás, olha a batida, Gomes!